Cantar nem formigueiro, quando vê formiga fora, camarada, água de bebê, diga aí. Antigo Largo dos Cubos, República de lá pra cá.
eu tô aqui pra vadear. Salve a Bahia de Nosso Senhor.
Paulinho,
Cantar nem formigueiro, quando vê formiga fora, camarada, água de bebê, diga aí. Centro Velho ao centro.
sempre um novo viaduto do chá. Caetano de café e o capoeira ali está. Camarada, viva São Paulo, ei! Viva São Paulo, camarada! Ei, pátio do colégio! Ei, pátio do colégio, camarada! A viva Bahia! Ei, viva Bahia, camarada! Ei, Rio de Janeiro! Ei, Rio de Janeiro, camarada! A viva nós todos! Ei, viva nós todos, camarada! Ai, ai, a capoeira! Já tem live no meu Instagram. Quem quiser live no canal do mestre, das rodas, das coisas que se passa aqui, deixa no comentário, viu, que ele faz também. Tem no Instagram também dele, pessoal, pra seguir lá. Bruno Fuga. É isso aí. Ah, mestre, deixa o like, cara. E ativa o sininho. Ah, a movimentação aí. Vai, vai, tô me esperando pra tu sair, né? Inscreve no canal, ativa o sininho e deixa o like. Siga nosso amigo Miojo e siga também. Galera, o Miojo ele fez um treino de 2 horas seguidas, não foi, Miojo? Foi. Que dia foi o treino, Miojo? Foi treino sábado. Foi sábado? Foi. Aí tu treinou com um parceiro, foi? Treinei com um parceiro de treino. Legal, 2 horas, velho. Show de bola, hein? Foi puxado. Bom, é isso aí. Saiu no vídeo, eu não deixava. Saiu no vídeo isso aí, velho. É nem, velho. Foi humilhado em câmera nacional. Ah, pelo amor de Deus, né? Como é? Ele foi humilhado em câmera nacional. Tapê na bunda. Aí, bom alegria. Mas o número da volta é o trilho. É 8, 9, o quê? 9, 9, 4. Então, 4. E aí, pessoal, quem é 17.
Quem tiver interessado aí numa senhora aposentada. Olha o número dela pra sair no aqui, ó. 92, viu? O final do número. Esses dois anos. 62? Tem aí. Ei, bicho, tá aberto. Grilo, vai dar certo. 62? Ei, Marisa, WhatsApp. A feira bateu. Quero cair. Me segue no Instagram, viu? Mais uma vez, viu? Nilce Underline CDO. Quem me seguir lá, manda mensagem, eu interajo de boa. Eu vou comprar outra calça daquela de moletom. Aí eu vou querer botar outro símbolo desse. O senhor tem lá? Sim. Tem uma calça dessa? Sim. Assim? Não, moletom. Não, moletom. De moletom mesmo. Daquelas que eu treino? Sim. Cara, é 45, mãe disse hoje. Tem de que colar? Tem preta? Mano, tem uma que dá certo. Tem preta? 45. Qual a sua mãe? Ela não tem nome de Adidas, essa escola, não? Não, cara. É só ter a vestida do lado. Não quer falar sem nada. Oi. Guarda pra mim. Mas não é verdade, ajeitar. Mãe, eu vou lá. Guarda ela pra mim. Mamãe, ajeitar. Pô, mãe. Manda mamãe separar. Pô, mãe, a tua mãe separar. Tá bom. É de que tamanho, M? P. P? A P vai dar certinho pra tu, que ela coube em mim. A mãe ficou muito tora, não tá ligado? Uhum. Eu acho que dá pra tu. Quanto, mãe, a tua mãe separar? 45. Tipo, lisinha mesmo. Lisa, lisa. Vinho. Aí tem só uma do que Só que tu não quer, né? Esse não, né? É o que a gente faz. Direto. É o que a gente faz. É que tu vai aqui. Aí vai aqui direto, ó. Ai, gente. É, sem estar ajudando com a mão. Porque eu torci aqui minha mão. Pode chegar. Isso, é tipo. Sem notificações. Sim, beleza. Eu vou chegar. Ei, você sabe que dia é hoje? Aí tu vai descer o bilimbado, uma garazinha. Rapaz, sei não. Rapaz, hoje é dia do capoeirista. Aí nós começamos o vídeo. Quem quer falar? Pela tua sorte, que esse vídeo vai ser lançado depois do dia. É isso. É, pessoal, porque assim, a pessoa tem que fazer uma parte de cenário também, né? Só não a parte das rodas.
É como pata acontece? Roda, as patas rodas, ou você bate ou você apanha, entendeu? Pois é. E agora a gente deixa do câmera. Vai, vai. Viu, pai, viu? E o cara que? Eu tava entendendo, pô. Tá entendendo. Por que tu tá cantando alguma música? Caraca, Zé! Tem que ser rápido. Jogador do chinelo da mãe. Me desmonta aí.